acho interessante a música, que além dela ter sociabilizado essas crianças todas, e obviamente ter trabalhado o potencial que cada uma tem musicalmente, eu acho que tá dando uma outra noção de mundo. Ah, eu acho que foi mais um caminho, uma voz, porque isso despertou da gente a música. Cantar assim. Entrei no coral com 8 anos. Ah, vibração. Bom, criança, pra mim, como eu já falei, são. Tem as vozes dos anjos. E de anjos não tem nada, né? Tem uma amiga minha que diz, de brincadeira, é claro, que o cara mais certo de toda a história da humanidade era Herodes, né? Herodes. Mas eles são muito alegres, muito companheiros, e a gente tem uma... Não existe relação de artista, todos são artistas, né? E é muito bonito, né? E, bom, o astral da gente fica o tempo todo lá em cima, né? É muito legal. Ele, assim, ele às vezes tem um jeitinho de criança. É muito bom. Ele é um grande cantor, vem espalhando isso pelo mundo inteiro, sua música, né? Uma coisa muito gratificante pra gente estar com ele no palco. Ai, eu tô muito feliz por causa que não dá nem pra acreditar às vezes que eu tô cantando com o Milton, porque ele é muito gentil. Nossa, eu adoro ficar perto dele. Para a gente dar um jeito nesse mundo, tem que mexer em tudo. Não é, por exemplo, preservação da floresta, isso. A violência, tal, drogas, isso, tudo. As crianças, mas tudo tem que ser tudo ao mesmo tempo. Porque senão começa aqui, quando chegar aqui, isso aqui já tá... voltou. A Candelária, né, das crianças da Candelária e todos os conflitos que no Brasil veio acontecendo, né? Então o Milton Nascimento fez um trabalho de divulgação do ser amigo, de ajudar o próximo, né, essas coisas todas. Porque o mundo tá muito duro, né? E eu acho que para essas pessoas, né, as crianças que são o futuro, me dá medo até. Né? Por exemplo, eu vejo uma criança, um brilho do olhar de uma criança, fico assim, com medo daquele brilho se apagar. Né? Agora, isso não é só com questão de pobreza, né, de terceiro mundo, de primeiro mundo, ou qualquer coisa que falem. O mundo está duro. As pessoas com as pessoas. Aí, por exemplo, as pessoas não têm uma relação, né, de carinho com as crianças. Quer dizer, é um carinho que eu não entendo.
né? Não abraça, não beija. Exatamente. Né? Não, nada. Eu tenho que ter muito tato para tratar com essas crianças. Porque tem uma violência que você tem. Sim, porque ela já recebe violência de todos os lados. Então, comigo, se eu ainda for fazer alguma coisa que possa assustá-la, sei lá, magoá-la, aí que eu não consigo nada. Então, a todo momento, é cautela, realmente. Muito amor. O mínimo que a gente pode fazer é demonstrar isso que está no palco, né? E viver junto com essas crianças o que a gente vive. Porque essas, eu garanto que vão dar um jeito de caminhar, vão passar amor para os seus filhos e tal. Foi bem melhor na minha vida, né? Melhorou. Mas eu comecei a cantar, graças a Deus. Com fé em Deus, eu vou seguir carreira. Fazer de tudo. Eu acho lindo tocar em teclado, acho lindo tocar em qualquer instrumento, mas eu gostaria de estudar música e gostaria muito de estudar teclado. Inclusive, eu já faço um cursinho. Eu me sinto muito feliz fazendo, realizando isso, porque a gente vê a emoção, né, a resposta do público, né, com a emoção das melodias, das frases, das letras deles. São maravilhosas. E a música é o caminho. E a música é o caminho, né? Nós conhecemos países novos aqui, como Suíça. Nós conhecemos muitas coisas novas. Eu nunca tinha visto um artista assim, famoso, e agora eu conheço vários. Ser um maestro. Estar viajando com coral é muita felicidade, né? Maestrina Verusca. E o maestro dos Coromins, Tonico Contígio. Há mais um menino que canta ali.
é preciso ter força. É preciso ter raça. É preciso ter gana. Quem traz no corpo a marca, Maria, Maria, mistura a dor e a alegria. É preciso ter manhã, é preciso ter graça, é preciso ter sonho sempre. Quem traz na pele essa marca possui a estranha.